divertida com raiva. Volta maravilhosa. Sua cara de raiva é tão engraçada. É muito incrível, alegra o nosso dia. Malagueta, é Malagueta, é Malagueta, é Malagueta, é Malagueta, é Malagueta. Maravilhosa, olha que fofa a carinha dela, de fofa, ela é tão fofa, que linda! É Malagueta, toca Malagueta, toca Malagueta. Adoro você com raiva, Malagueta. Volta, maravilhosa. Maravilhosa. É poderosa. Fica com mais raiva. Malagueta! Que é? Faz uma coisa pra gente. Dança pra gente, Malagueta. Me disseram que você sabe dançar muito bem, é verdade? Você é uma diva dançando samba na Sapucaí do Rio de Janeiro. Ficamos sabendo que você arrasa no carnaval carioca. E que nessa pandemia, o que mais vai fazer falta é a Malagueta sambando pelas ruas e pelos bloquinhos da cidade. Samba pra gente, Malagueta, samba pra gente, vai. Malagueta, você samba muito bem, você é tão maravilhosa. Agora ficamos sabendo que lá no Rio de Janeiro, você também andou pelas casas de funk, é verdade? Dança pra gente, vai, Malagueta. Dança um funk, bem pesado, quebra tudo, bem feminista. Muito boa, Malagueta! Malagueta, o que mais você sabe fazer? Você é tão multitalento.
faz ponte, faz ponte, faz ponte, faz ponte, faz ponte. Malaguita.